Jamendo.com, Jamendo.com. jamenta.com jamenta.com jamento.com jamento.com meu carro rebaixado, no meu porta-mar escutando um corro pesado Eu logo percebi quando ela olhou para mim, dei a vontade cima sino e chamei ela pra sair Ela aceitou o convite, a gente foi cair na farra, três garrafas de vida, ficou mal e Sejam bem-vindos, sejam eu comeu, todas bem-vindas, saudações, professor falei um mais uma vez com vocês Aqui no Youtube para mais uma aula show, é isso aí Vai entrando, vai compartilhando, vem comigo, professor Talisson Faleiro, para mais uma aula. Para a gente começar aqui novamente, né? Começando aqui o projeto Polícia Militar de Minas Gerais, né? Hoje é a nossa pr primeira aula. É isso aí, para começar esse projeto novo aqui para você, que com certeza será aprovado na Polícia Militar de Minas Gerais. Queridos, bom, pegue a sua agenda. Pegue a sua agenda agora e anota o que eu vou dizer. Esse projeto é um projeto bem legal, um projeto bem bacana, pensando aí na prova da Polícia Militar de Minas Gerais. Mas é claro que o conteúdo que nós vamos trabalhar aqui, pelo menos hoje, nas próximas aulas, ele serve aí para diversos concursos públicos em todo o Brasil. Você que vai fazer prova da Polícia Penal, DPEM, Polícia Civil do Distrito Federal. Você que talvez vai fazer outros concursos públicos de carreiras policiais na Bahia, no Pará, no Paraná. O, eu, o nosso conteúdo que nós vamos trabalhar com vocês aqui serve sim, né? Para diversos concursos públicos em todo o Brasil. Hoje começa a primeira aula. E para a gente começar, eu quero que você aí convide, no mínimo, duas pessoas. É isso mesmo. Hoje começa um evento gratuito, ok? Serão aí. Terças e quintas, terças e quintas-feiras, estaremos aqui no YouTube, todos os dias, às 19 horas, terças e quintas, né? Como assim todos os dias? Todos os dias, terça, todos os dias, quinta. <laughs> Trabalhando aí as matérias pertinentes à Polícia Militar de Minas Gerais. Que vai sair, viu, filho? É isso mesmo, vai ter concurso público para a Polícia Militar de Minas Gerais e para a Polícia Penal também, né? Inclusive hoje, né, na data que falo, dia 21 do 7, teve a movimentação. É, teve uma movimentação referente à banca organizadora da Polícia Penal. Então, a qualquer momento o edital pode ser publicado. A qualquer momento podemos ter aí a publicação do edital da Polícia Penal de Minas Gerais e também da Polícia Militar de Minas. Então é isso aí. Primeira coisa, filho, compartilha essa bagaça aí, vai. Chama duas pessoas, vai lá no WhatsApp, vai no Facebook, vai no Instagram, vai no Telegram e convida no mínimo duas pessoas. Diz assim: "Meu querido, Está tendo aula de direito penal agora ao vivo, vai começar agora o conteúdo. Então, para tudo que você está fazendo, convida lá duas pessoas e vem comigo para a gente bombar esse projeto aí que foi feito para você com muito carinho, ok? Enquanto você vai compartilhando, chamando sua galera, clique aí na, no joinha, deixe o seu like, isso é muito importante. Se inscreva no canal, ok? Se inscreva no canal, porque eu tenho certeza que vai. Dá muito certo. Enquanto você vai chamando a sua galera, eu vou mandando um abraço aqui para as pessoas que estão comigo. Abraço Vanessa Carvalho, abraço Cristiane Dias, abraço Daniela, abraço Sabrina, Alexandre, abraço para você que está comigo, abraço para o Gesimar, abraço também para a Claudiana, abraço para o Pedro Vinícius, Raquel, Jânio, Nicolas, Sérgio, Ítalo. Andressa, muita gente bacana, muita gente legal entrando na nossa aula, né? Sim, hoje vamos falar do conteúdo para soldado, né? Soldado da Polícia Militar de Minas Gerais, estamos aguardando o edital. Muito bom, é isso aí. Queridos, então é isso aí. Raquel, né, está com a gente aí também. Sejam todos bem-vindos. né? Nosso professor Robson estava aqui com o português e eu já vou começar a nossa aula aqui de Direito Penal. Vamos aí. Escolher algo importante para a sua prova de concurso público. Legal? Show de bola? É isso aí, vem comigo. Vamos lá, vamos gabaritar. Vai dar muito certo. Bom, estou aqui procurando um canetão preto, não estou achando, mas tudo bem. Oh, valeu. Então olha só. Direito penal. Direito penal. Direito Penal, com o seu querido professor, Thalisson Faleiro. É isso aí, bora. Pessoal, vamos começar a nossa aula? Bora! Já compartilhou? Já chamou sua galera? Podemos começar? Isaac está na live, né? Olha só, Isaac. Isaac, bem que poderia fazer hoje. Aquela comidinha gostosa que o Isaac sabe fazer, sabe? É, o Isaac aí cozinha bem. O Isaac é a nossa querido querido amigo aí, né? Show de bola. Isaac, faz aquele arrozinho hoje aí pra gente, hein, Isaac? É isso aí, Isaac, tamo junto. É isso aí. Show de bola. O um ovo mexido. Isaac cozinheiro. Show de bola! Vamos lá! Vamos começar? Muito bom! Salve, meu xará, ó! Meu xará! Thalisson William, tamo junto, guerreiro. Show de bola. É Isaac, assiste a aula aí, vai fazendo aquele arrozinho aí, meu querido. É isso aí. Vamos lá. Queridos, vamos começar nossa aula, tá? Vamos começar nossa aula. Para você que ainda não acompanha nas redes sociais, acompanha lá, lá no Instagram, você me encontra no Faleiro. Eu respondo todos os dias os nossos alunos, tá? Todo dia eu respondo aí Cerca de 300 mensagens, 400 mensagens no Instagram. Não deixe ninguém sem resposta. Faço questão de responder você. Então, qualquer dúvida, chama a gente lá. Estou aqui para te ajudar a mudar de vida. Valeu? Queridos, então olha só. Vamos para o que interessa? Bora. Preste atenção no que eu vou dizer. Preste atenção no que eu vou dizer. Queridos, queridas. Hoje é a primeira aula, hoje é a primeira aula, pensando aí na prova da Polícia Militar de Minas Gerais. Lembrando que esse projeto vai ser terça e quinta. Vou dizer de novo: esse projeto será terças e quintas. Segunda, quarta e sexta, nós estamos em outro projeto que é Polícia Militar do Pará e Polícia Civil do Pará. Então vou deixar bem claro. Terça e quinta, Polícia Militar de Minas. Segunda, quarta e sexta, Polícia Militar do Pará, Polícia Civil do Pará, às 19 horas, ok? Oi? E Polícia Penal do Pará também. Bacana. Show de bola. É isso aí. Vamos lá então? Vamos começar. Às 20h30, né? Só refazendo o horário. Às 20h30, né? Às 20h30. Vamos lá então? Vamos começar? Show de bola! Queridos, atenção! Para a gente começar a falar de direito penal em um primeiro momento, é interessante, é importante a gente entender o que é o direito penal. O que é O direito penal. Qual o seu conceito, né? Qual o conceito de direito penal para as possíveis provas de concurso público? Se alguém te questionar, se alguém te perguntar o que é direito penal, você vai dizer o quê, filho? Então preste muita atenção. Nós podemos dizer que o direito penal, ele é um ramo do direito público. Ele é um ramo do direito público. Queridos, eu acho que eu vou fazer um pouco diferente, tá? Vou fazer um pouco diferente. Eu vou dar uma aula em mapas mentais aqui nesse conteúdo para você. Ok? Então, olha só, vamos apagar aqui. E vamos aqui criar um mapa mental esquematizando a matéria. Vou deixar mais uma vez aqui o nosso Instagram, arroba Talesonfaleiro. Acompanha lá. Dicas todos os dias para vocês. Então vem cá, olha só. Coloque aí no seu, no seu caderno, ou se você tiver agora possibilite um mapa mental também porque isso é muito importante pegue uma folha em branco coloque ela em figura de paisagem para a gente criar alguns mapas mentais que vão te ajudar ok pegue aí a sua folha coloque ela em figura de paisagem para a gente fazer um mapa mental então olha só eu quero falar de direito penal neste mapa mental ok direito penal é um mapa mental inicial o que, que você vai levar para sua prova olha só quando eu falo de direito penal, primeira informação que nós temos que levar para a prova, né? Faz parte de um ramo do direito público. Faz parte de um ramo do direito público. Primeira informação fácil, tranquila para a sua prova de concurso público. Tá, faleiro? O que mais que eu tenho que saber das partes iniciais sobre o direito penal para minha prova da polícia militar de Minas Gerais? Bom, é importante lembrar que dentro do direito penal nós temos uma subdivisão, né? Nós temos do artigo primeiro ao artigo 120, aonde nós estudamos a parte geral. Então, olha só que legal, né? Hoje é a aula inaugural aqui do projeto da Polícia Militar de Minas Gerais, e eu estou trazendo também informações inaugurais que serão aí objetos de provas de concurso público. Do artigo 1 ao 120 da, do, perdão, do Código Penal, você estuda a parte geral do Código Penal. Já do artigo 121 ao 360, você estuda a parte Especial. Olha que legal, pessoal. Parte especial. Artigo 121 ao 360 do Código Penal. Artigo 1o ao 120 é a parte geral. É bem verdade que na prova da Polícia Militar de Minas Gerais não cobra todos esses artigos. Cobra de forma segmentar. O que, é que você estuda no nosso curso aqui do Monster a respeito de parte geral e parte especial para as provas da Polícia Militar de Minas Gerais. Bom, artigo 1 nós temos ali o princípio da legalidade. Não há crime sem lei anterior que o defina, não há apenas sem prévia combinação legal. Você estuda comigo o princípio da legalidade, você aprende o que é a legalidade, o que é a reserva legal, o que é o princípio da tipicidade. Você aprende também. A anterioridade. Você aprende que o direito penal ele não retroage, salvo para beneficiar o réu. No artigo 2 você vai aprender comigo que é abolite crimes. Você vai entender que há possibilidade de uma lei abolir uma determinada conduta criminosa, apagando-se todos os efeitos penais e continuando os demais efeitos, os efeitos extra-penais, você vai estudar comigo também o artigo 3 aonde onde nós vamos entender a diferença de lei temporária, lei excepcional, o artigo 4 que você vai aprender comigo, que é tempo do crime, considera-se praticado o crime no momento da ação ou da omissão, ainda que outro seja o momento do resultado. Você vai aprender comigo também o artigo 5º, onde nós vamos falar de territorialidade, a territorialidade é a possibilidade de aplicar a lei brasileira dentro do território nacional. Você vai estudar comigo também o artigo 6, Lugar do Crime. Lugar do Crime, você vai aprender que se trata da possibilidade de aplicar o princípio da. Obiguidade. Não importa se foi ação, se foi omissão, aonde aconteceu o resultado, aonde deveria acontecer o resultado. E posteriormente você vai estudar comigo o artigo 7: extraterritorialidade. A possibilidade de aplicar a lei brasileira aos crimes praticados fora do Brasil. São duas hipóteses. A extraterritorialidade incondicionada e a condicionada. E eu continuo. Artigo 8 você estuda comigo detração. Artigo 9, você aplica a eficácia da lei estrangeira. Artigo 10, contagem do prazo penal. Artigo 11, juntamente com o artigo 12, a possibilidade das leis esparsas com a legislação extravagante. Até o artigo 12, estudaremos essa aplicação da lei penal. Do artigo 13 ao artigo 28. Você vai estudar comigo teoria do crime. É isso mesmo, fato típico, antijurídico e culpável. Dentro do fato típico, você vai estudar comigo conduta, resultado, nexo causal, elemento subjetivo, tipicidade. Dentro do antijurídico, você vai estudar as excludentes de ilicitude, queridos. Eu poderia ficar aqui o dia todo te contando como é o direito penal. Perceba que eu estou aqui desde o artigo 1 e já estamos aqui praticamente no artigo 15, 16, 17, te mostrando cada um dos dispositivos. Mas a intenção de hoje é te mostrar aquilo que realmente cai nas provas de concurso público. Perceba? Então, o que eu quero te mostrar? Quando você estuda a parte geral do direito penal, você vai aprender sobre princípios. Aplicação da lei penal, olha que bacana. Teoria do crime, concurso de pessoas, concurso de crimes. E outros elementos. Perceba que o rol que eu acabo de te dar é um rol totalmente exemplificativo. você quer exemplo, né? Dentro da parte geral do direito penal, artigo 1o ao 120, você estuda princípios, aplicação da lei penal, teoria do crime, concurso de pessoas, concurso de crimes e outros institutos jurídicos do direito penal. Você também vai estudar comigo mais à frente? Você vai estudar comigo mais à frente? O direito penal especial. Dentro do direito penal especial, você tem que ficar ligado que aqui nós estudamos os crimes, né? Crimes e penas. Qual é o crime? Qual é a pena? Esse crime pode ser qualificado? Esse crime pode ser majorado? Esse crime admite ou não o privilégio? É isso que você estuda comigo do artigo 121 ao 360. Bom, nós vamos estudar vários crimes, como crimes contra a vida, contra o patrimônio, contra a honra, contra. A dignidade sexual e outros elementos. Perceba que, mais uma vez, eu acabo de te dar um rol exemplificativo, né? Então, olha só o que nós já temos aqui no nosso quadro. Perceba que nós já temos aqui, a grosso modo, as primeiras informações importantes para você que deseja ser aprovado em um concurso público. O que você estuda dentro do direito penal? Estamos aqui criando esse mapa mental que vai te ajudar muito, né? Se você entende esse mapa mental, fica mais fácil de você escalonar as matérias em sua mente. Direito penal é um ramo do direito público, né? Bacana. Do artigo 1º ao 120, nós estudamos a parte geral. Na parte geral nós vamos estudar institutos de aplicação do direito penal. Eu fiz questão de citar vários artigos, lembra? Fui trazendo cada um dos artigos com vocês. Você estuda princípios, aplicação da lei penal, teoria do crime, concurso de pessoas, concurso de crimes. Esse rol que eu te apresentei é um rol exemplificativo. Você vai estudar também do artigo 121 ao 360, você vai estudar os crimes e as penas, as formas qualificadas, majoradas, privilegiadas. A exemplo, crimes contra a vida, crimes contra o patrimônio, crimes contra a honra, contra a dignidade sexual. É um exemplo aí dos crimes que você estuda para a prova da Polícia Militar de Minas Gerais. Bom, ainda fazendo esse mapa mental com vocês, é importante lembrar que o direito penal é um ramo do direito público, né? Que tem por finalidade limitar o ius puniente, o direito poder de punir do Estado. E dentro desse direito penal, nós devemos lembrar que o direito penal brasileiro. Ele trabalha com o direito penal do fato. Olha que legal! Direito penal do fato. Direito penal do fato que não se confunde com o direito penal do autor. Olha que legal. Talvez agora seja um pouco diferente para muitas pessoas que estão aí assistindo a aula. Presta atenção no que eu vou dizer. Direito penal do fato versus direito penal do autor. Qual é o direito penal que nós adotamos para as possíveis provas de concurso público? Será que nós adotamos o direito penal do fato ou será que nós adotamos o direito penal do autor? Qual é? o direito penal que nós adotamos. Queridos, preste atenção. Se a sua prova de concurso público fizer essa pergunta, marque a alternativa que diz: adotamos o direito penal do fato. OK? Falaram, mas qual é a diferença? Qual é a diferença entre direito penal do fato? Qual é a diferença de direito penal do autor? Quando eu falo direito penal do fato, é porque eu preciso de uma conduta que se amolde ao ordenamento jurídico e essa conduta aconteceu no mundo real. Direito penal do fato é punir o agente não pelo que ele é, mas pelo que ele fez, mas pelo que ele praticou. Então, quando eu aplico o direito penal do fato, eu preciso de uma fatalidade, de um acontecimento. E esse acontecimento, obviamente, se amolda à legislação penal. Se trata de um acontecimento ilícito, ou seja, se trata de um acontecimento, dentro do direito penal, criminoso. E, sendo assim, fazendo uma subsunção do fato à norma, que palavra é essa, faleiro? subsunção do fato à norma eu pego o fato e coloco dentro da norma eu pego o fato e coloco dentro do código penal exemplo o João que matou o João que matou ele está dentro do artigo 121 do código penal homicídio o Pedro que estuprou o Pedro que estuprou está dentro do artigo 213 do código penal estupro o Zé que furtou o Zé que furtou está dentro do artigo 155 do Código Penal, furto. O Mário que te pegou a... Não. Queridos, então perceba: aqui nós temos o direito penal do fato e o direito penal do autor. Lembre sempre para a sua prova. Nós adotamos o direito penal do fato. A contrário, seria o do autor, que nós não adotamos. O direito penal do autor diz que nós podemos punir a pessoa pelo que ele é e não pelo que ele fez, isso não vale no Brasil, tá? Nós adotamos direito penal do fato. Leva para a prova que vai dar certo. Bacana. Falaria aí, o que mais que eu tenho que saber para as provas de concurso público, mais propriamente para a Polícia Militar de Minas? Show de bola? Vem comigo que vai dar certo. Vem comigo que vai dar certo. Bom, é importante lembrar que ainda nos tópicos introdutórios, todas as vezes que nós estamos falando de direito penal do fato esse perdão todas as vezes que nós estamos falando de direito penal esse direito penal ele tem o poder de limitar o poder punitivo poder punitivo do Estado ok esse direito penal tem o poder de limitar o poder punitivo do Estado. Ou seja, Faleiro, quando eu estou falando de direito penal, obviamente o Estado é que vai punir os criminosos. Mas essa punição que o Estado vai dar não pode contrariar um princípio importante do direito penal. Eu digo a vocês que esse princípio que eu vou dar aqui não é um princípio apenas do direito penal. Esse princípio que eu vou falar aqui é um princípio do ordenamento jurídico por inteiro. É do direito penal, é do direito constitucional, é dos direitos humanos. É um princípio que norteia toda a aplicação jurídica brasileira ou, ou mundial, né? Global. Que princípio é esse? O princípio da dignidade da pessoa humana. O princípio da dignidade da pessoa humana é um princípio importante para caramba, tá? Se você estuda para as provas de concurso público, é impossível fazer uma boa prova sem antes saber princípio da dignidade da pessoa humana. Ele norteia o direito penal. Tanto é verdade que é um dos fatores de limitação do poder punitivo. A aplicação, ela é o Estado tem o dever de punir, né? Quando eu aí Sou um violador das condutas tipificadas dentro do direito penal. Mas, sempre que o Estado vai punir, ele precisa punir-se valendo do princípio da dignidade da pessoa humana. Esse princípio é tão importante, pessoal, que dentro do direito penal nós vamos entender e perceber que existem as penas proibidas. Olha que legal! Penas proibidas. Quais são as penas proibidas dentro do nosso ordenamento jurídico? Quais são as penas proibidas dentro do nosso ordenamento jurídico que você precisa levar para a sua prova, né? Olha só, nós temos no Brasil a proibição da pena de morte, né? A pena de morte, ela é proibida. Como você já sabe, salvo no caso de guerra declarada. No caso de guerra declarada, poderá haver a pena de morte e de acordo com o Código Penal Militar, ela será por fuzilamento, OK? É possível a pena de morte no caso de guerra declarada, que será por fuzilamento. É proibido no Brasil também a pena de banimento. Banimento que seria a expulsão de um nacional para fora do território nacional. Essa pena no Brasil também, ela é proibida. Show de bola? Muito bem. Outra pena proibida, Faleiro, a pena de trabalho forçado. Penas de trabalhos forçados também são proibidas pelo nosso ordenamento jurídico, fique ligado nisso. Penas de trabalhos forçados são proibidas pelo nosso ordenamento jurídico. É proibido também a pena, as penas cruéis. As penas cruéis também são proibidas. Assim como é proibido também as penas de caráter perpétuo para sempre. Penas de caráter perpétuo são proibidas. Show! Show! Muito bom! Muito bom mesmo! Excelente, excelente, excelente! Deixa eu acompanhar o chat aqui. Deixa eu ver quem está comigo, né? Quem é que está acompanhando o chat? Galerinha em peso mandando mensagem. É isso aí! Já fico muito feliz com a sua presença aqui no chat. É muito bom ter vocês aqui acompanhando a nossa aula, queridos, então perceba: este é o nosso mapa mental que realizei aqui para vocês, pensando aí na aprovação dos senhores e das senhoras. É um mapa mental inaugural sobre direito penal. Para você começar a entender direito penal, né? Pensando aí que hoje é a primeira aula do projeto, primeira aula do projeto Polícia Militar de Minas, eu acho que esse mapa mental já vai salvar muitas vidas é isso mesmo esse mapa mental já vai salvar aí muitas vidas por quê porque é o início né é o início você precisa levar esse conteúdo para sua prova vamos fazer aqui vamos fazer aqui um resumo do mapa mental olha só disse a vocês que o direito penal é um ramo do direito público fizemos a subdivisão das duas partes do direito penal do artigo primeiro ao 120 parte geral do artigo 121 ao 360, a parte especial. Dentro da parte geral, eu vou estudar os institutos, né? Os institutos, como princípios, aplicação da lei penal, teoria do crime, concurso de pessoas, concurso de crimes, crimes contra a vida, crimes contra o patrimônio, contra a honra, contra a dignidade sexual, nós estudamos aqui na parte especial. Então, essa é uma subdivisão da parte geral e da parte especial. Lembre que o direito penal no Brasil é direito penal do fato e não do autor. Nós vamos punir o agente pelo que ele fez e não pelo que ele é. Direito penal do fato é o adotado. E dentro desse direito penal, nós temos aí uma das funções que é a limitação do poder do Estado, limitação do poder punitivo, que respeita o princípio da. Dignidade da pessoa humana. E dentro desse princípio da dignidade da pessoa humana, nós temos que lembrar das penas proibidas pela própria Constituição Federal. São proibidas a pena de morte, salvo no caso de guerra declarada. É proibido também a pena de banimento, trabalhos forçados, cruéis e caráter perpétuo. Perceba que isso é muito importante para você que deseja ser aprovado em concurso público. Tira aquele print e me marca lá, tá? Eu quero ver o print, tá? Tira aquele print e me marca lá. Marca aí a galera do monstro. Marca o Caio. O Caio está aí colocando o Instagram para vocês nos comentários. Coloque aí. Marca lá o nosso Instagram que eu quero ver o print seu, filho. Quero ver o print dessas 100 pessoas. Temos 100 pessoas aqui acompanhando. Eu quero ver se você fez um bom mapa mental. Então, eu vou fazer uma pose aqui para você tirar o print. Show. Tirou? Muito bom. Quero ver lá, filho. Quero ver lá. Não me irrita. Bom demais. Show de bola. Ah, as lives para a Polícia Militar. As lives para a Polícia Militar. Elas serão. As lives para a Polícia Militar. Elas serão nas terças e quintas, ok? Às 20h30, né? Eu acho que no início eu falei errado. Às 20h30, as lives para a Polícia Militar de Minas Gerais. Ok? Show de bola. Show de bola. Quero ver, quero ver se vocês vão tirar o print e vão aí mandar lá para a gente lá, que eu quero ver. Bom demais. Bom, queridos, deixa eu passar outra dica que é importante para vocês. Posso apagar esse mapa mental? Podemos apagar esse mapa mental, meus queridos? Vamos lá. Show. Show de bola. Mais uma dica importante, tá? Vamos fazer outro mapa mentalzinho aqui para vocês. É, lembrando que hoje, pessoal, presta atenção, filho, não me irrita não. Lembrando que hoje é a aula inaugural. Hoje é a aula inaugural. Se hoje é a aula inaugural, eu estou passando um conteúdo inaugural, que é a base, que é o início do direito penal. Quem estuda para concurso público tem que saber a base. Eu estarei aqui com vocês praticamente toda semana, falando de direito penal, e a gente vai caminhar, ok? Vamos caminhar. O que, que acontece, Caio? É, o cara que conseguir acompanhar aqui as aulas... Oi? Sim? Show. O cara que consegue aqui acompanhar todas as aulas, o cara que consegue estar aqui terça e quinta, né, acompanhando as aulas para a Polícia Militar, se ele pegar esse conteúdo que vai ser disponibilizado aqui gratuitamente no no YouTube ele tem muitas possibilidades de passar no concurso, né? É claro, filho, é claro. Nós temos já o curso completo, nós temos o curso completo para polícia militar, nós temos o curso completo para polícia penal, ok? Nós temos já o curso completo para todos os concursos públicos de carreiras policiais. Se você tem interesse em ser aprovado, tem interesse em ter um desconto, chame a equipe do Monster Concursos, vá lá no Instagram do Monster, chama a galera lá, que eles vão te dar um desconto bacana. Ok? Corre lá, filho, corre lá. E chama a galera lá para você ganhar um desconto legal. Show de bola? É isso aí. Vamos fazer outro mapa mental? Então vem cá comigo, filho. Outro mapa mental importante, tá? Coloque aí agora no seu querido caderno. Eu quero ver esse mapa mental também. Depois é para é você tirar um print e me mostrar o seu. Quero ver se o seu ficou bom. É, meu querido. Quero ver se o seu ficou bom. Já tem uma galera me mandando aqui, ó. Já tem uma galera me mandando aqui. Ó, acabei de receber. Ó, acabei de receber um aqui, ó. Esse aqui acho que foi do Rubens. Parabéns, Rubens. Rubens já mandou um mapa mental aqui. Show de bola. Show de bola, meu querido. Show de bola. Vamos lá? Vamos pro próximo? Mais um mapa mental aqui. Mais um mapa mental aqui de direito penal. Para gente render na aula de hoje, queridos, deixa o seu like, entra, deixa o seu like, chama a sua galera e não me irrita. É isso mesmo, deixa o seu like, chama a sua galera e não me irrita. Vai compartilhando aí, chama todo mundo e vamos lá. Mais um mapinha mental aqui para vocês, ó. Esse é sobre infração penal, queridos. Infração penal dá um excelente mapa mental. Cai nos concursos públicos, é um tema muito visado, as provas adoram perguntar o que é infração penal. E nós vamos aqui fazer um excelente mapa mental com vocês. Infração penal. Show! Queridos, presta atenção. Todas as vezes que eu falo infração penal, você precisa lembrar que esse termo infração penal é um gênero. Infração penal é um grande gênero. E esse gênero chamado infração penal, ele vai se subdividir em duas hipóteses: crime e contravenção penal. Olha que legal. Crime e contravenção penal. Todas as vezes que eu falar com vocês sobre crime, eu estou falando que crime faz parte de uma infração penal. Todas as vezes que eu falar de contravenção penal, consequentemente, eu estou dizendo que também faz parte de contravenção penal. Olha que bacana. O critério adotado. O critério. O critério adotado para definir as, as infrações penais, o critério adotado é o critério dualista. Bipartite ou dicotômico? Olha que legal! Isso cai na prova, tá? O critério adotado. O critério adotado para definir o conceito de infração penal é o critério dualista-bipartite-dicotômico. Por que dualista? Do a lista de dois, crime e contravenção penal. Por que bipartite? Bipartite de dois partidos, crime e contravenção penal. Dicotômico de dicotomia também de dois, crime e contravenção penal. Bacana? Então, o critério adotado para definir as infrações penais é o critério bipartite, dicotômico, dualista. Cuidado, tá? Cuidado! Eu disse que o critério adotado para definir as infrações penais é o critério bipartite, dualista ou dicotômico. Se em sua prova perguntar o critério adotado para definir as a teoria do crime, a teoria do crime, aí é diferente. O critério da teoria do crime Aí é fato típico, anti-jurídico e culpável. Aí o critério é tripartite. Percebeu a diferença? Critério dualista dicotômico bipartite de dois para definir infrações penais. Agora, se o nosso tema fosse teoria do crime, aí o critério seria tripartite. Legal. Show. Quando eu falo com vocês de crime, é importante lembrar que. Quem comete um crime pode receber a pena de reclusão, detenção ou multa. Não é verdade? Reclusão e detenção, nós estamos diante de pena privativa de liberdade. Cadeia, né? Pena privativa de liberdade é cadeia, filho. E quando eu falo de multa, nós estamos diante de uma pena pecuniária, pagamento a multa é uma pena pecuniária. Bom, nas contravenções penais, o que é que nós temos? Nós temos duas possibilidades de pena. Nós temos a prisão simples, prisão simples e a multa. A prisão simples é uma pena privativa de liberdade. E a multa, por sua vez, também é pena pecuniária. Pagamento, né? Pagamento da multa. Show! O que, que você vai levar para a sua prova? Os crimes, eles estão previstos, né? Os crimes, eles estão previstos dentro do Código Penal ou nas legislações extravagantes. Bacana? Os crimes estão previstos ou no Código Penal, e você já sabe que dentro do Código Penal os crimes estão previstos do artigo 121 ao 360, né? Aonde nós estudamos os crimes previstos no Código Penal. Eu posso citar aqui vários. Artigo 121, homicídio Artigo 122. Instigação, auxílio ou induzimento ao suicídio. Artigo 123. Infanticídio. Do 124 ao 128, aborto. 129. Lesão corporal. 135. Omissão de socorro. 147. Ameaça. 138. Calúnia. 139. Difamação. 140. Injúria 150, invasão ao domicílio 155, furto 156, furto de coisa comum 157, roubo 158, extorsão 159, extorsão mediante sequestro 163, dano 171, estelionato 180, receptação. É, aqui você deixa, pai. 312, peculato. 213, estupro. 215, violação sexual mediante fraude. É, meu querido. Aqui você deixa, negão. Show. Então, os crimes estão dentro do Código Penal e nas legislações extravagantes. Nós temos várias legislações extravagantes Lei Maria da Penha, Lei de Drogas estatuto do desarmamento, lei do racismo, tortura, várias, né? Show de bola. Agora, as contravenções, elas estão previstas, as contravenções, elas estão previstas no Decreto-Lei 3688 de 1941. Decreto-Lei 3688 de 1941. Ei, Pedro, você sabe de nada, viu, Pedro? Você não sabe de nada, não, Pedro. O que, é que eu falo pra ele? Não falo, né? Não, é, onde é, onde é, onde é Pedro? Ei, Pedro. Fala, meu querido camisa 10. O homem sabe mesmo, eu Tô falando sério com você. Eu, meu Deus do céu. O homem sabe. Lê na onde, moço? Me respeita. Respeita a minha história, Pedrão. Show de bola. Querido, decreto-lei 3688 de 1941, lei das contravenções penais. O que, que você vai levar para a sua prova, tá? O que, que você vai levar para a sua prova? Quando nós falamos de crime, hoje com a alteração da lei do pacote anticrime, Pedro, o artigo 75, Pedro, é do Código Penal, Pedrão? Vem comigo aqui, Pedro. Artigo 75, confere aí, Pedro, do Código Penal. Afirma que o máximo da pena para a prática de crimes é de 40 anos. É isso aí, Pedrão. Confere aí. Vai que eu estou lendo. 40 anos. Show. O máximo da pena é de 40 anos. O máximo hoje da pena para as contravenções penais continua sendo de 5 anos. Show. Muito bom. É isso aí. Tamo junto, Pedrão. Tamo junto, meu irmão. Show de bola! Qualquer dia desses, pessoal, eu quero fazer uma live lá no Instagram falando de técnicas de memorização. Eu utilizei várias, tá? Eu utilizei várias, várias técnicas de memorização e realmente é muito possível, tá? E é interessante, é muito legal. É muito legal mesmo. Quem tiver interesse aí, qualquer dia desse eu quero fazer é, uma live sobre técnicas de memorização. Quem tiver interesse aí, show de bola! É isso aí. Queridos, então olha só. Outro mapa mental aí, ó. Outro mapa mental top para vocês aí. Vamos fazer o resumo da ópera? Infração penal, critério dualista, bipartite ou dicotômico. Crime ou contravenção penal. Quando eu falo de crime, nós temos as penas de reclusão, detenção ou multa. Reclusão e detenção é pena privativa de liberdade. A multa é a pena pecuniária. Contravenção penal, nós temos também dois tipos de pena: prisão simples e multa. A prisão simples, obviamente, é uma pena privativa de liberdade. A multa, a pena pecuniária. Os crimes estão dentro do Código Penal e nas legislações extravagantes. As contravenções dentro do Decreto-Lei 3688 de 1941. O máximo da pena para a prática de crimes é 40 anos. E o máximo da pena para a prática de contravenções penais é 5 anos. Vai lá, tira uma fotinha. Tira uma fotinha aí. Tira a fotinha aí desse mapa mental. Tira lá a foto, dá o print, que eu quero ver se você fez também. Deu o print? Show! Marca lá no Instagram, que eu quero ver se ficou bom. Se ficou bom. Queridos, presta atenção no que eu vou dizer. Nós temos o preparatório completo, completo, completo para a Polícia Penal de Minas Gerais, para a Polícia Militar de Minas Gerais. Para os concursos públicos de carreiras policiais em todo o Brasil. Nós temos um preparatório que vai te ajudar a ser aprovado, ok? Preparatório que vai te ajudar a ser aprovado. Então, filho, você quer ser aprovado? Quer mesmo? Você quer mudar de vida? Você quer um desconto? Quer um desconto em um dos nossos preparatórios? Vai lá no Instagram do Monster agora. Entre em contato com a nossa assessoria, entre em contato com a, com a nossa galera, com a equipe dos, profi dos, dos profissionais do Monster Concursos. E vem mudar de vida, vem ser aprovado. Bacana? Show de bola. E para finalizar essa aula. Solta o meu forró aí, Caioba! Grande Caioba! Na rua dela com meu carro rebaixado uh -huh. Meu porta escutando forró pesado Eu logo percebi quando ela olhou pra mim Dei a vontade dos sino e ela passa.